Na próxima semana, no sábado, teremos mestre Dan, que é um mestre de Israel, que desenvolve um trabalho muito bonito em Israel. E ele vai estar aqui falando de capoeira, falando da dificuldade de ter a capoeira em Israel, do confronto cultural e de todo o trabalho dele aí, que é um trabalho muito bonito da capoeira lá em Israel. Mestre Dan vai estar aqui com a gente no sábado. O de domingo eu não vou falar. Vou estar lançando aí. Xavier Calanguinho, um abraço. Qual é a senha? 2000. 2000, 2000 é a senha, tá? Quem quiser entrar aqui, estamos esperando vocês aqui, tá? Estamos só esperando aqui a Mestre Morena. Ah, chegou a admitida. Mestre Morena e Mestre Ponciano. Por muitos anos eu falei errado, eu falei Ponciano. Tá bom? Mestre Ponciano e Morena estão aqui com a gente. Eu vou pedir aqui para ela aceitar o convite da câmera, que a câmera não está funcionando, mas ela vai entrar. Mestre Ponciano e Mestre Morena de volta aqui com a gente. Estão me escutando? Perfeitamente. Que bom. Então, nós estávamos aqui falando sobre o mestre Jerry, que ele foi o. Isso. Pode falar, mestre. Jerry Daniel de Carvalho. Jerry Daniel de Carvalho. Quando você não está falando que é o mestre dele, é o Jerry. É o mestre Jerry, o mestre que ensinou aí o mestre Ponciano a trabalhar aí com a síndrome de Down, né, mestre? Foi o grande laboratório aí. E que deu certo. Há quanto tempo? Ele está na capoeira desde os 3 anos de idade, né? Ele está com quantos anos? 42. Não, 43. o Ponciano com 40. O Não. Jerry com 43? Sim, fez uma super festa no aniversário dele passado. Oh, meu Deus! Ele É está. a festa anos 60. É? É. 40 anos de capoeira. Que lindo, lindo isso, lindo. Junto com o trabalho. Junto com o trabalho do mestre Ponciano. E ele já está viajando o mundo com a capoeira bonita dele, com as aulas. O mestre Jerry, ele há uns 2 anos, e pelo Brasil ele já viajou bastante. Pelo Brasil ele viajou bastante. E aí armou-se algumas viagens para ele sair, né? O próprio mestre Cabeça, né? Que trabalha no Instituto de Síndrome de Down em Firenze, né? Queria levar o Jerry, porque os alunos dele são. Em plena Firenze, parecem baianos, né? Falam gírias e tudo. Um Bonito. excelente trabalho também. E aí ele queria levar, mas acabou que não aconteceu. Não aconteceu. O mestre Jerry ainda não saiu do Brasil. Ah, será que eu vou ser o primeiro a trazer ele aqui para os Estados Unidos? Quem sabe, hein? Eu tô lutando para isso. É o sonho dele, né? É o sonho dele. É o Então sonho dele. O vamos. parceiro do Jerry, eu não sei se você lembra, Muriel, é o Ricardo, né? O Jerry sempre teve um parceiro, era o Jerry e o Ricardo, dois síndromes de Down. O Jerry é um síndrome de Down que a gente coloca como uma pessoa treinável e o Ricardo educável. Então, o Ricardo aprende inglês, aprende tudo, decora tudo, escreve, usa computador. Trabalha na Cummins aqui do Brasil, tá entendendo? E o Jerry, ele treina e faz as coisas. De tanto que ele treinou, ele faz. Não quer dizer que ele não vai esquecer de algumas coisas. As únicas coisas que ele não esquece são coisas de capoeira, porque no mais, ele esquece de muitas coisas. Ah, como todo bom capoeirista, né? Esquecido. E aí o Ricardo foi campeão nos Jogos Especiais nos Estados Unidos. Mundial.
E o Jerry, que tinha uma série, que o Ponciano treinou uma série com eles, né? É, foi você que treinou? O Inhão, o outro professor, treinou uma série de ginástica olímpica e usou a série do Jerry. Ele fazia o flick, o palhaço e tudo, e o Ricardo não fazia. Só que na hora, a série do Jerry era muito melhor, mas o Jerry esqueceu e o Ricardo não esqueceu. Ele foi para os Estados Unidos e ele ganhou os Jogos Mundiais. Legal. E o Jerry ficou com vontade. Então, eu tenho muito interesse no Jerry. Gosto muito dele, sou fã dele, né? E eu vou estar conversando com vocês depois, porque eu tenho esse interesse de trazer ele aqui e de demonstrar a capoeira de síndrome de Down, como eles são talentosíssimos, como eles estão no Brasil, o nível que está, que esse é um nível maravilhoso. E eu gostaria muito de estar fazendo isso, mas eu preciso também de patrocínio das entidades daqui, e eu preciso estar em contato com vocês para a gente trocar material do GR, para eu estar demonstrando aqui, mandando para as entidades aqui, para a gente conseguir isso daí, mas está muito próximo de acontecer. Muriel, uma coisa que eu quero acrescentar nessa questão desse projeto, que ele começou como um projeto, né? Só que depois ele foi criando ramificações e ele se tornou um programa. Porque aí a gente também tem o projeto essa capoeira se expandiu dessa maneira por causa desse projeto da expansão da capoeira, inclusive adaptada. Por quê? Aí a gente começou a ir às universidades, levar os deficientes para apresentar. O Ponciano, aquele grande evento do Mestre Suassuna no Pacaembu, foi um boom também para esse trabalho. E vários outros mestres do grupo começaram a abraçar essa causa. E o primeiro mestre que abraçou essa causa, o Ponciano está aqui falando, foi o mestre Zé Paulo, que hoje em dia voltou a ser raízes. Mas ele viu isso tudo que você falou aí, do amor, da capacidade de transformação, e ele começou a estimular os alunos dele a replicar esse trabalho. Então, aí depois o Habibs no Sul, e aí começaram pessoas de outros grupos que ouviram falar. Assim também, Muriel, como profissionais da educação física, viram esse movimento e começaram a adaptar várias modalidades que hoje a gente vê até para a Olimpíada, começaram a ser adaptados a partir desses profissionais que viram a capoeira. Não foi que viram só o Ponciano, não. Viram esse projeto florescendo. Em 80, quase não tinham esportes, não tinha, né? Tinha o basquete, natação e não sei qual outra. Aí eu vejo, a capoeira, ela mostra essa capacidade de incluir o deficiente. Em 1980 não existia nem essa palavra inclusão, né? Então, esse trabalho começou a se expandir. A gente começou através do projeto Capoeira, expansão da capoeira, especial e adaptada, inclusive adaptada. A gente começou a dar consultorias, orientações, ir a universidades, fazer palestras, oferecer cursos. E aí, a parceira do Ponciano, a professora Lili, que ela trabalha com GR, ela falou isso para o Ponciano, ela trabalha com a Special Olympics também, e ela falou para o Ponciano, você foi uma das primeiras pessoas, ou a primeira pessoa que começou a fazer a inclusão. Porque o Ponciano chegou num ponto que ele falou, nossa, eu quero levar esse aluno para a academia. E ele começou a levar os alunos deficientes para a academia, para os eventos de capoeira, para os batizados. As pessoas vinham para Guaratinguetá e conviviam com essa situação. Grandes capoeiristas, fortes, ligeiros, começaram a ter que jogar com deficientes.
E o pessoal que fazia essa adaptação no basquete não tinha essa parte social que a capoeira tem, de misturar tudo como foi feito aqui em Guaratinguetá. E com isso, a capoeira foi tomando um vulto. E a Lili falou para o Ponciano outro dia, ela falou, você foi a primeira pessoa que falou e fez a inclusão na década de 80. Lindo isso. Eu acho que esse ato do mestre Ponciano, de vocês, fez com que, não que a capoeira não estava amadurecendo, estava, mas no, na região de Guaratinguetá, ela amadureceu muito rápida, né? Ela amadureceu rápido devido a isso, a essa inclusão do deficiente, né? Com certeza. Você já acabou de falar? Já. Eu acredito que o mestre Sócio uma vez falou isso também. Foi sendo feito, através do Ponciano, um trabalho com a afetividade. E essa afetividade foi mostrando que a gente tinha que respeitar as diferenças e os limites do outro. E isso também foi gerando uma influência na capoeira do próprio grupo Cordão de Ouro. Que hoje em dia você vê grandes capoeiristas na Cordão de Ouro com uma visão diferente de jogar a capoeira de outros grupos. Por quê? Porque esses grandes capoeiristas, espero que Guaratinguetá tiveram capoeiristas com excelência também na capoeira, fora da deficiência, e tem até hoje, né? É a nova geração também. Mas todos esses grandes capoeiristas formados tinham a habilidade de fazer um grande jogo lindo com um deficiente. Coisa que os capoeiristas antigos não passava pela cabeça, porque a pessoa ia no outro até o limite, né? E você começou a ter uma outra visão de capoeira no Grupo Cordão de Ouro. E isso eu acho que marca o Grupo Cordão de Ouro, a capoeira com os deficientes. O pessoal começa também a jogar a capoeira inclusiva, né? Não a capoeira opressora. Exato. Porque naquela época tinha a capoeira opressora. O cara tinha uma capoeira linda, era rápido como o vento, mas ele era um opressor na hora de jogar, porque ele não deixava o aluno jogar, ele não deixava a mulher jogar, ele não deixava ninguém jogar. E com isso daí desenvolveu essa capoeira que inclui. Vamos jogar, vamos deixar o deficiente jogar, vamos deixar a criança. E o mestre Suassuna, ele muito astuto, ele percebeu isso antes de qualquer pessoa, eu acredito. Porque ele também já se transformou, ele aceitou esse projeto e foi um incentivador. E ele também já se transformou e começou a cobrar outras coisas dos seus alunos também. Eu acho que isso é um processo muito bonito que aconteceu nesse sentido do que você falou. A capoeira sair da capoeira opressora para a capoeira que inclui, né? É muito bonito isso, essa fase. Foi natural, o Ponciano está falando. E o que é a flor de biriba? Ah, sim, a flor de biriba. Está ao contrário aqui, né? Porque não tem como virar, né? No celular a gente poderia fazer essa alternar. Mas flor de biriba, aconteceu o seguinte, nós fomos ao capoeirando e sempre no final do capoeirando o mestre falava pra gente, tem um evento lá no Raça, vamos lá no Raça, no Medicina e depois vamos também no Cabelo, lá na Fazenda do Cabelo, que ele quer fazer um almoço com a gente. E aí quando a gente chegou no Cabelo e na Tisa, ele falou, eu perguntei para ele, você não tem umas mudas de biriba para a gente? A gente está querendo fazer uma experiência de plantar biriba em casa. E aí ele tem, vamos lá na mata pegar. Aí entramos na mata, procuramos. Nas outras vezes que a gente foi, ele já tinha até muda pronta. E aí trouxemos a muda, botamos na terra e a biriba nada de crescer. Um aluno nosso da floresta falou, faz assim, faz assado. E aí fomos adubando, a biriba cresceu, despontou, virou uma super biriba. E um belo dia eu saio de casa que eu olho a biriba, ela está toda florida, com uma flor
branca com um meio amarelo, essa flor que está atrás do ponciano, com cor de ovo, ela abre assim, parece uma flor meio carnívora. Dentro tem vários detalhes lindos. E eu falei, nossa, como é que ninguém falou da flor da biriba até hoje? Eu falei, nem sabia que danada da biriba tinha uma flor bonita dessa. Eu falei, eu vou fazer uma hora, eu vou fazer alguma coisa com essa flor. Aí quando eu fiz meus 30 anos de capoeira, que esse ano eu estou completando 40 anos de capoeira. Quando eu fiz meus 30 anos de capoeira, eu falei, eu vou fazer um evento com o nome da flor da biriba. Porque todo mundo tem que saber que a biriba tem flor e é uma flor linda, né? E aí daí fiz meus 30, passou 5 anos, fiz 35. E aí os 35, o segundo Flor da Biriba foi um evento espetacular, com a junção de grandes mestres, com culinária, com poesia, com hip hop, com desafio, com jongo. E aí eu falei, ah, isso não pode parar mais. O mestre falou, Morena, não para mais isso, porque é uma versão que vai se modificando a cada ano. E esse ano vai ser online, mais uma vez o Flor da Biriba se modificando. Bonito isso, né? Se adaptando. Se adaptando como a capoeira se adaptou aí em Guaratinguetá. Exatamente. Né? Se adapta sempre. Aí o Ponciano, esse ano o lema do Flor da Biriba é a música dele. A capoeira não pode parar. Ela move o meu corpo, alimenta a minha alma. Ela é minha vida, ela não pode parar. Esse ano o lema da capoeira no Flor da Biriba é esse. É esse, que bonito. E hoje o Flor da Biriba é um evento cultural grande aí em Guaratinguetá, né? Que a gente vai ter o prazer de ter virtual esse ano. Exatamente. Então quem quiser estar se inscrevendo para o evento vai poder estar se inscrevendo, né? Olha, para incrível que pareça... Esse ano, como nós estamos com várias comemorações com relação aos trabalhos do Ponciano, e eu estou no Flor da Biriba completando meus 40 anos de capoeira também, né? Comecei com 30 a primeira Flor da Biriba e agora com 40, nós vamos fazer esse evento online gratuito. Que lindo, bonito. Então as pessoas vão poder entrar no Instagram, só que não vai ser num formato só de bate-papo. Porque o Flor da Biriba também tem isso. Tem a liberdade de cada um que está trabalhando. Tem gente que vai falar, tem gente que vai cantar, vão ter poesia, tem gente que vai ter o jongo, e vai ter gente que vai dar aula. Então, vai ser uma coisa inédita também, gratuita. E qual é um presente de Guaratinguetá para o mundo. Isso, internacional. E qual a data desse evento? Você já tem uma data para o evento? Sim, já hoje já postei no Instagram, no Facebook. É, vai ser de 20 a 26 de abril. Começa amanhã. São 3 horários de trabalho no, no Flor da Biriba. Tem uma transmissão ao meio-dia, às 3 horas da tarde e às 6 horas da tarde. Porque eu queria também contemplar pessoas que estivessem fora do Brasil. Então, esse horário de meio-dia vai pegar algumas pessoas que também nesse horário não, né, já estariam dormindo. Se, tipo, 6 horas da tarde, tem gente que já está dormindo em outros lugares, né? Então, meio-dia também tem esse... Eu queria pegar as horas grandes, né? A hora da gente rezar, né? Então, nós vamos rezar na capoeira, botar essa energia positiva para o mundo através da capoeira. E esse grande evento, vocês estão pensando em disponibilizar isso daí no canal, na internet? Porque tem várias opções, né? Se você fizer, por exemplo, ele pelo Facebook, você tem um material lá no Facebook que você pode tirar. No Instagram, eu creio que sim também, no Zoom. Então, tem muitas ferramentas aí que a gente pode estar tirando vantagem disso. Vocês vão estar fazendo isso daí, disponibilizando essas aulas? Pois é, eu estou buscando, porque nós estamos nos adaptando nesse momento, né, de novas tecnologias, né? A gente mesmo sempre teve muita dificuldade para chegar até os nossos alunos da floresta. Atualmente, eu estou dando aula para os meus alunos da floresta amazônica
pelo Zoom. Coisa que a gente não imaginaria. Então, eu vou fazer ele pelo Instagram e ainda não sei como disponibilizar esse material, porque o Instagram ele tem esse probleminha, né? É. De poder disponibilizar esse material depois. Eu teria que estar gravando, acredito, esse material. É. Você sabe? Eu tenho algumas coisas aqui que eu estou aprendendo, eu posso conversar com vocês depois e tentar orientar. Quanto ao Zoom, se vocês conseguirem alguém para fazer a transmissão, se vocês quiserem, eu faço o evento aqui no Zoom para vocês e eu posso gerenciar daqui para vocês no Zoom a entrada, porque o Zoom você só pode ter até 100 pessoas, né? Certo. E precisa de ter alguém aprovando. Dessa forma, vocês ficam livres para estar trabalhando no evento e a pessoa só gerenciando o Zoom, entendeu? Deixando o pessoal entrar, mas para isso daí tem que ter uma pessoa aí que entre no Zoom. Agora, a dificuldade minha está sendo assim, eu vou te dizer um pouquinho da programação, pode ser? Sim. Para você ver claro. Como vai ser um pouquinho complicado isso. Escuta. Eu tenho aqui também. Se você quiser, eu posso falar aqui pro pessoal. Eu tenho toda a programação aqui do evento. Tá? Pessoal aí que quer participar desse grande evento em Guaratinguetá, que vai ser, eu creio que é o primeiro evento virtual de Guaratinguetá, né, pro mundo. É a Flor de Ibiriba, grande criação aí do mestre Ponciano e mestre Morena, comemorando 40 anos, tá? Convidados, profissionais, mulheres da capoeira, do Vale do Paraíba, mestres de São Paulo, Rio de Janeiro, Turim, Itália, e o mundo todo vai estar aí com vocês. No dia 20 de abril, segunda-feira, às 14 horas, Capoeira de Guaratinguetá, Mestre Cavalca, CDA Guaratinguetá. Ele vai estar ensinando, dando vai aula estar aí. Falando sobre a capoeira de Guaratinguetá. Isso. Ele vai estar falando sobre a capoeira de Guaratinguetá na segunda-feira, às 2 horas da tarde, 14 horas do Brasil. Às 15 horas, Vale do Paraíba, historiadora Fabiana Lex. Yes. Lex. É a nossa sobrinha, filha do mestre Zé Antônio. Filha do mestre Antônio vai estar lá falando, fazendo essa aula aí pra gente, tá? Ela vai falar sobre o vale histórico, o vale é histórico, né? Ela vai falar de todo o vale histórico do Paraíba, tá? Tem um Daniela Raposa, né? Hã? E quem que é a Daniela Raposa? Ela? Dani Raposa é a esposa, mestra Raposa, a esposa do mestre Tinta Forte, uma advogada, mas ela fez uma pesquisa no Capoeira Viva, em que ela pesquisou a capoeira do Vale do Paraíba e ela tem um livro sobre a capoeira do Vale do Paraíba. Bonito isso. Ela vai estar aqui também, que ela é da CDO de São José dos Campos, mestre Tinta Forte. Exatamente. Tá? 21 de abril, terça-feira, vai estar acontecendo isso daí com ela, né? Às 6 horas. Isso. 6 horas. Às 12 horas, Capoeira Itália, contra a mestre Nátilus. Conheci ela aqui nos Estados Unidos. Ela é da CDO de Turim. Estamos aguardando a confirmação dela, é isso, mestre? Isso, porque... eles estavam dando aula no Zoom na hora que eu estava falando com eles, aí eu não consegui fechar ainda. E depois também tem uma questão de um pouco de vergonha de trabalhar com Instagram, mas vamos ver. Às 15 horas vai ter um Zoom. A Nath, ela é de Lorena, ela é do Vale do Paraíba. Tá. Eu tive a honra de conhecer ela aqui nos Estados Unidos. Na época ela estava treinando, eu acho que com o mestre Chuvisquinho. Às 15 horas, vai ter o Jongo com a Fatinha e a Regina, mestres da cultura popular de Tamandaré, Guaratinguetá, São Paulo. É um dos jongos mais antigos do Brasil, é o jongo de Tamandaré.
um dos jongos mais antigos do Brasil, do Tamandaré, tá? E ela vai estar com a gente aí na terça-feira, 21 de abril. Às 6 horas, teremos capoeira, tá? Teremos capoeira e às 6 horas, 18 horas aí do Brasil, contra a Mestre Paulinha, Capoeira União, Guaratinguetá. Dia 22 de abril, quarta-feira. É isso? Dia 21, fecha com a contramestre Paulinha, nossa prima, né? Irmã do primo, esposa do mestre Calango também, né? Do Capoeira União, de Guaratinguetá. Guaratinguetá, contramestre Paulinha vai estar aí. Aí no dia 22, que eu entendi, é que estava muito próximo, eu emendei tudo. Mas no dia 22 de abril, quarta-feira, meio-dia, 12 horas do Brasil, de Brasília, capoeira, professora Juniana, CDO Lorena, São Paulo. Jacareí. Ela vai estar aí. É, professora Juniana foi aluna do mestre Torinho e depois treinou, está com o mestre Kibe, né? Treinando com o mestre Kibe e veio morar no Vale do Paraíba, em Jacareí. Ah, tá. As três, isso é o meio-dia, né? Que ela vai estar dando essa aula, a Juniana. Isso. Às 3 horas da tarde, 15 horas do Brasil, capoeira, mestre Michele de Lorena. Conheci a mestre Michele. Vale do Paraíba. Muito bom. Às 6 horas, 18 horas aí do Brasil, convidada de São Paulo, mestre Mara, do Herança Cultural. Isso, do grupo do mestre Catitu. A Mara anda pelo vale bastante, junto com o mestre Lobão, Mônica Lobão, e ela é nossa convidada. Ah, mestre Mara vai estar lá dia 22, às 6 horas da tarde. Já no dia 23 de abril, a quinta-feira, ao meio-dia, teremos capoeira e outras modalidades. Professora Fabiana Dengosa, capoeira raça Taubaté. Pois é, nós estamos com a capoeira raça agora no Vale também, né? Tem a capoeira União, que veio para Guaratinguetá, o mestre Calango, e temos o capoeira raça, que entrou em Taubaté também. E eu fui olhar os trabalhos da professora Dengosa e vi que ela trabalha com fita como ninguém. Então, ela vai falar um pouquinho sobre a capoeira e a fita. Ah, bonito tecido, isso, hein? Tecido, né? Tecido. Tecido, eu sei. Isso. Às 15 horas aí do Brasil, capoeira infantil contra a mestre Jujuba. Vem Camará, Rio de Janeiro. Ela vai estar aí com vocês, né? Isso. Faz um trabalho muito bom com capoeira infantil. É aluna do mestre Espiga. Espiga criou o grupo Vem Camará. Ele é um aluno do mestre Boneco do Capoeira Brasil. Aluno mais antigo do Capoeira Brasil. Aluno mais antigo do Boneco. Às 18 horas aí do Brasil, do horário de Brasília, capoeira no mundo. Ah, pulei, desculpa. O meu celular saiu. Às 18 horas, capoeira, mestre Espiga. Vem Camará, Rio de Janeiro, que você falou dele aí. Isso aí. Né? Aí no dia 24, na sexta-feira, 24 de abril, ao meio-dia, capoeira Itália, mestre Curisco, CDO Turim. Estamos aguardando a confirmação, mas ele provavelmente vai estar aí, né? Às 15 horas, capoeira e outras modalidades contra a mestre Mônica Lobão, São José dos Campos, São Paulo. Ela faz a capoeira e o jiu-jitsu, né? Então, nós vamos abordar um pouco isso aí. Legal. Às 18 horas, capoeira no mundo, mestre Brasília, Ginga Brasília, São Paulo, ele vai estar aí. Não tem nem o que dizer, né? É uma honra ter o Mestre Brasília. Todo ano o Mestre Brasília está conosco aqui no Flor da Biriba. Só uma pergunta. Esse pessoal vai estar todo aí com vocês ou cada um transmitindo da sua casa? Esta é a minha dificuldade com você. Isso. Entendeu? Sim. A gente tem que bolar alguma outra coisa para você pegar através do Zoom na imagem. Não sei como é que a gente vai poder fazer isso. Ah, tá bom. Porque no Zoom a gente pode adicionar todos aqui no Zoom e tá com eles aqui no Zoom, né? Pois é.
fica fácil de ter duas, três pessoas aqui dando aula, falando, como a gente, eu fiz a entrevista de mais cedo com quatro pessoas hoje. É que eu não, também não queria limitar, sabe? Então, deixei assim, deixei solto. Bom. Ah, tá. Aí, 25 de abril, né? Ah, isso, 20 na sexta-feira. Sábado. Ah, tá, tem o sábado. Um momento aqui, que desligou aqui, mas a gente vai fazer o sábado aqui agora. Ou a senhora pode falar do sábado? Fala do sábado. Sábado vai ter meio-dia, capoeira e música. Nós vamos ter o mestre Aparício Bolinha tocando um berimbau, violão e cantando grandes, grandes composições que estão marcadas na história de muitas pessoas no mundo da capoeira. O nosso mestre poeta, né? Ele é um poeta, o mestre Isso. Bolinha. Aí, 15 horas, nós vamos ter, além de poeta, ele é um grande compositor que tem composições que foram regravadas por vários músicos importantes, né? É. Às 15 horas, nós temos Capoeira no Mundo, que é o mestre Reinaldo Ramos Suassuna, fundador e presidente da Cordão de Ouro, com a sua matriz no Sítio do Vovô, que vai falar, vai cantar e vai trabalhar o miudinho com os seus alunos lá no Sítio do Vovô. Que legal, muito bonito. Muito Aí, bom, às 18 horas, nós temos a capoeira Geração Miudinho, com o mestre Kibe, que também vai fazer o que ele bem quiser, ou vai jogar, vai cantar, vai tocar e vai dar uma aula muito legal também. É. Ele vai dar a perspectiva dele do miudinho, né? A visão, é muito importante isso daí. Da nova geração aí que está, já está envelhecendo já também, né? Porque já vem mais novo por aí. É, já tem muita gente nova fazendo muita coisa boa e a gente tem que agradecer esse pessoal aí. Grande mestre Kibe, um abraço para o mestre Kibe, um grande representante aí nosso também na nossa capoeira. Com certeza, com certeza. E no dia 26 de abril, que não tinha, na realidade, o Forro da Biriba era bem pequeno. Com essa pandemia, acabou que o danado do evento cresceu. E aí, no dia 26, que não tinha, foi acrescentado, eu vou ter a honra de ter o mestre, ao meio-dia, o mestre Tamanduá, CDO Rio de Janeiro, vai cantar aquelas composições que todo mundo está cantando por aí, só que nós vamos ouvir do próprio mestre Tamanduá e composições inéditas. Ele está aqui com a gente. Eu vou dizer que tem maravilhas, hein? O mestre Tamanduá está aqui com a gente também, aqui na nossa... Eu enviei para ele. Live aqui. Eu vou mandar aqui para ele colocar o vídeo dele, fazer uma solicitação para ele ligar a câmera, para a gente poder ver ele aqui na câmera. Mas é um grande capoeirista do Rio de Janeiro, né, mestre Tamanduá? Tamanduá, um grande compositor. E um irmão nosso. Um grande irmão aí da nossa capoeira, né? É, chegou para somar na Cordão de Ouro e é ele mesmo aqui somando com a gente. Às 15 horas, no dia 26 de abril, no domingo, nós vamos ter capoeira, música e artes. O mestre Tony Vargas, do Ilê do Mestre Peixinho, Rio de Janeiro, vem poesia, música, capoeira, não sei nem o que ele vai fazer, porque ele disse que ele está planejando alguma coisa lá. Então, só Deus sabe o que vem por aí. Fala, mestre Tamanduá. Ah, mestre Tamanduá. Fala, Tamanduá. Vamos que vamos! Tudo bem? É isso aí. Tudo mestre. Nosso! Tudo nosso. Eu vou ali no carro que minha bateria está acabando. Eu estou aqui na casa do Rogério. Tá, um abraço, um beijo aí no coração e obrigado aí por estar ajudando aí a gente. Botar para carregar. Tá bom, Max. E aí, então, às 18 horas, fechando o evento, começa o Jorge Abdala, um poeta de Guaratinguetá, que vem acompanhando todos os Flor da Biriba. E nós pulamos alguma coisa aqui, hein? Ah, falamos do Johnson.
O Jorge Abdala, de Guaratinguetá, um poeta, ele vai falar um pouco poesias que tenham a ver com todo esse contexto aqui que a gente está vivendo. E com certeza vai ser algo muito especial a poesia. Ele sempre entra muito no clima de tudo que a gente está fazendo com a capoeira. E às 6:30, nós vamos terminar com música e inclusão. O nosso ex-secretário de cultura é uma pessoa cega. E ele é um músico, compositor, da mesma geração do mestre Bolinha. Trabalhou muito tempo com a Jovem Guarda e com tudo mais, com a música pelo Brasil, com grandes músicos também. E ele vai apresentar algumas composições e vai apresentar uma composição que ele fez para o mestre Ponciano. E nós vamos fechar com essa composição dele. Que bonito. Esse evento é imperdível. Hã? Então é só entrar nesses horários aí no Instagram que o movimento, o evento vai estar acontecendo. Exatamente. Se possivelmente Deus quiser, no Zoom também. Hã? E talvez no Zoom também. Talvez, tá, né? Se a gente conseguir fazer essa jogada aí, vai ser boa. Isso. Vamos, eu vou compartilhar, tá? Eu vou compartilhar. E eu queria pedir para os capoeiristas do grupo, ou capoeira, de qualquer outro grupo, capoeira é capoeira, muito mais do que um logo, que compartilhassem também esse evento e que a gente fizesse desse evento uma grande troca de ideias, né? Que todo mundo venha, aprenda, deixe suas perguntas, né? Porque quando eu faço uma entrevista, que eu chego no final da entrevista, que eu pergunto, alguém tem pergunta e não vem pergunta, eu sinto que eu não ajudei, que eu não contribuí, né? Porque a pergunta faz parte. Ô Muriel, esse trabalho, eu costumo dizer, como jornalista, trabalho com gestão também, né? Que a gente tem que fomentar alguns hábitos, algumas atitudes. A gente tem que fomentar a formação de público, a gente tem que fomentar novos valores para que a gente consiga transformar o mundo. Então, eu vejo que o Flor da Biriba, ele é sempre feito por pessoas que têm a ver com essa proposta nossa, essa proposta de trabalhar a capoeira com amor, com união, com amizade, com boas energias. Então, eu acredito que o Flor da Biriba esse ano vem para levar essa proposta para o mundo, uma proposta de boas energias para a gente combater o que a gente está passando agora nessa pandemia, né? Essa pandemia não veio à toa, então a gente vai aproveitar nesse momento e juntar o máximo de energias positivas para que a gente consiga fazer a transformação em nossas vidas, para que a gente possa crescer e melhorar a partir daqui também. Ok. E o Instagram vai ser o cdaguaratinguetá.mestremorena. Esse daí que vai rolar toda a transmissão. Exatamente. E não deixar o pessoal que está aí assistindo a gente, ó, tá vendo aqui? A máscara, tá? Vamos usar aí as máscaras, as luvas, quando saírem de casa. Não é só a respeito de, eu sou novo, eu não vou ficar doente, mas é essa fase aqui, uma fase perigosa que você pode estar transmitindo para pessoas, você pode estar matando, você pode, coisas assim, né? Então, é importante a gente usar a luva, a máscara, não só para não pegar, mas também para não transmitir essa doença, né? Legal. Porque os números estão muito altos. Aqui nos Estados Unidos, por exemplo, a gente está batendo os recordes aí. É verdade, hein? Nos uma números dessa de nada. Estamos sempre em primeiro. Nesse ponto, que pena, né?
Mas se eu te dizer, eu quero falar que nós, esse evento vai ser uma realização da Cordão de Ouro de Guaratinguetá, da Associação Capoeira Especial, a nossa associação, pessoa jurídica nossa, né? É da Prefeitura de Guaratinguetá e da Secretaria de Cultura de Guaratinguetá. E nós estamos contando com o apoio do mestre Fuinha Sanzio, que está fazendo toda a parte gráfica e também toda a edição de depoimentos que vão ser veiculados pelas mídias de vários mestres no mundo sobre o trabalho do mestre Ponciano, sobre a pessoa do mestre Ponciano. E também agradecer no clique do FAF, o Fábio CDO, que vai estar acompanhando o mestre Suassuna lá no sítio, de máscara, de luva, de tudo, para transmitir lá do sítio do vovô a aula do mestre Suassuna. E agora, para a gente terminar aqui a nossa entrevista, o nosso quadro Conversa com os Mestres, o que vocês poderiam deixar aí para esse pessoal que está chegando na capoeira, uma frase, uma palavra, alguma coisa aí para o pessoal que... Mestre Ponciano, uma frase minha? Uma frase minha que eu deixo para as pessoas é que nós temos que ter a capacidade de nos transmutar. Nós temos que nos autoconhecer. Nós temos que buscar o autoconhecimento e buscar quem nós somos, quem nós fomos e para onde vamos. Porque, senão, nesses momentos que a gente está vivendo, é muito difícil. Então, a frase minha é que todos busquem se autoconhecer e se transformar dentro de cada necessidade que nós vamos ter nessa vida. Bonito isso. Muito obrigado, mestre Morena. Muito obrigado, mestre Ponciano. Não... Ele vai falar dele também, né? Isso. Vai? Ele vai falar dele também. O quê? A maior ironia do destino é que ele trabalha com deficientes há 40 anos e agora está no ponto de fazer a primeira entrevista sem poder estar falando. Ele está vivenciando isso. Ele está vivenciando uma deficiência. Então, ele acredita, mestre Ponciano acredita que a gente tem que transformar. Legal, mas hein? Nunca parar com nada. Por quê? Porque quem manda é o nosso cérebro. E quem manda é Deus. Então, enquanto a gente tem um cérebro, enquanto a gente tiver um cérebro, a gente pode fazer tudo na capoeira. A frase dele, que ele deixa para todo mundo, é que a capoeira cura. Lindo, bonito isso. Muito obrigado. Uma salva de palmas para vocês. Muito obrigado. Para você, uma salva de palmas para você, Muriel, pela sua iniciativa. Eu vejo que você está buscando a geração 88 aí, né? A turma de 88, trazendo esse fundamento do Grupo Cordão de Ouro, que é essa geração 88, né? E isso é muito importante, principalmente vindo de uma pessoa jovem como você, porque é um exemplo e é a possibilidade da continuidade, de uma boa continuidade para a capoeira. Muito obrigado. Um abraço do Ponciano.
para todos da geração dele, que também são os mestres dele, porque entre eles, eles foram aprendendo muitas coisas, né? Outra, né? Eu quero agradecer também a todos que estão participando. Muito obrigado por essa oportunidade, viu, Muriel? Muito obrigado a vocês, muito obrigado. Qual é a sua esposa? Duda Galopante, ela está aqui Duda. Comigo. Duda, aparece aí, Duda. Carioca, Duda, somos nós aqui. O todo é aquela frase muito bem redigida, né? Por trás de um, não sou um grande homem, mas por trás de um bom homem tem uma grande mulher. Ah, é, né? Duda. Agora não vai lavar prato hoje, hein, Duda? Hoje não. Hoje eu vou botar na máquina. Mais um beijo no coração de vocês. Sou fã de vocês, incondicional. E vou continuar sendo, como sou fã de vários outros do grupo Cordão de Ouro e da capoeira. Tem muita capoeira boa, tem muita gente transformando, tem muita gente fazendo inclusão com a capoeira. E eu creio que essas pessoas precisam ter uma voz, precisam ter um canal, precisam ter alguém aí junto com elas. E espero que essa pessoa apareça um dia. Porque o que eu estou fazendo aqui é só um trabalho de amigo, onde eu estou tentando trazer os meus amigos aí do grupo Cordão de Ouro, essas pessoas que eu sempre admirei aí, e fazer com que a gente se integre cada vez mais. Tá bom? Eu acho que vocês estão fazendo a diferença. É, existe uma nova geração também caminhando nesse sentido, caminhando com respeito às tradições, aos seus mestres. E isso vai fazer a diferença. Porque não adianta só crescer. Você crescer para o lado errado também não vai dar num bom lugar, né? A Duda faz capoeira, Duda? Faz capoeira. Eu... Isso é muito bom. 20 e tantos anos, né? 26 anos já na capoeira. Que legal. Não é treino de capoeira, é na capoeira. É, a vida da mulher, mas isso daí vai vir outra conversa que a gente vai fazer, conversa com os mestres, que a gente vai falar sobre a vida dura da mulher na capoeira. Porque como a mestre Morena, como... A Duda Galopante e outras mulheres aí, além delas serem alunas, serem mestres, professoras, instrutoras, ela tem o marido, que ela precisa ajudar, orientar, ela tem o filho, ela tem a escola do filho, que ela precisa ajudar. Então, ela tem várias outras coisas acontecendo ao mesmo tempo, né? Mas isso daí vai ficar para uma próxima conversa aí. Tá bom. Tá bom? Muito obrigado do fundo do meu coração, muito obrigado aos nossos telespectadores, ao pessoal que está aqui com a gente, assistindo. Tivemos hoje uma conversa com a Mestre Morena. Mestre Morena, tchau, tchau, um beijo no coração. Tchau, tchau para todos. Obrigada. Até mais, tá? Tchau, tchau. Tivemos aqui com a Mestre Morena hoje e o Mestre Ponciano. Eles estão fazendo aí um evento.